isso. É uma nova batalha. É uma história de vida. De um time surpreendente. Um presidente maravilhoso. Edno. Diógenes. Vocês fizeram a diferença. Esse é o retrato que toda a torcida esperava. Não existe isso. O campo totalmente tomado. Eu acreditava sempre. Eu acreditei sempre. E nós fizemos história. Não tem mais espaço. A torcida ocupou o mundo. É isso, bicho. Esse é o caldeirão. Eu vou ficar por aqui. Ninguém consegue mais falar. É isso aí, gente. Não tem mais espaço. O time acabou. É uma história de vida. Eu não sei. Gente, é isso aí. Segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração. Tropical FM. Náutico! Náutico!